Depende do método de preparo que a sua receita indica, porque cada método traz um resultado diferente. Então, se sua receita pedir o método de adição, aí você pode fazer no liquidificador ou até mesmo na mão com o fouet, porque o método de adição é apenas você misturar os ingredientes. Agora, se sua receita pede que você faça no método espumoso ou no método cremoso, aí você precisa de uma batedeira. Mas mesmo assim, se você quiser fazer no liquidificador, vai dar certo, só que o resultado pode não ser o esperado.